A nova sede do Legislativo Goiano já funciona desde março, mas agora ela está oficialmente de portas abertas para a população e com um novo nome. Palácio Maguito Vilela, uma homenagem ao ex-deputado estadual, ex-senador e ex-governador Maguito, que tinha acabado de ser eleito prefeito de Goiânia quando morreu vítima da Covid-19 no ano passado. Esta é uma homenagem a um homem que tem uma trajetória que merece cada vez mais ser reverenciada por aquilo que ele também deixou como legado para o estado de Goiás. As obras da nova sede da Alego tiveram início em 2005, mas foram paralisadas 3 vezes. Depois da criação de uma comissão para acompanhar as obras e também de uma nova licitação, elas foram retomadas em 2019 e não pararam mais. O novo prédio é inteligente e sustentável. Aqui tem energia fotovoltaica, aproveitamento da água da chuva e coleta seletiva do lixo. O plenário foi pensado para atender os anseios da população e para ter efetivamente a participação do povo, porque só aqui na galeria cabem 259 pessoas e aqui embaixo 177. A estrutura também conta com 44 gabinetes, sendo 6 só para a mesa diretora. O povo goiano merece uma casa como esta. Acho que esse é o ponto mais importante. O povo goiano, cada vez mais, nós precisamos de resgatar a autoestima do povo goiano. O povo goiano precisa de entender que nós fazemos parte de um estado que é um estado rico. É um estado que cada vez mais tem que melhorar a sua representatividade, fazer com que as desigualdades regionais sejam duramente combatidas, fazer com que o índice de desenvolvimento humano cada vez seja compatível com aquilo que seja digno, fazer com que as regiões desenvolvam de uma maneira parceira. Nós estamos vendo aqui o compromisso do governo do estado com o poder legislativo do estado de Goiás, como também com todos os outros poderes e órgãos autônomos. E hoje nós concluímos, entregamos essa obra importante que vai, com certeza, a partir de hoje e já em outras sessões legislativas que tivemos aqui, definir muitos e muitos rumos do nosso estado de Goiás, esperando sempre para o bem dos 7 milhões e 200 mil goianos. A nova sede está com a estrutura montada perto do Poder Judiciário e também do Executivo Municipal. Fica mais fácil a interlocução, os projetos serem avaliados junto com os deputados. Temos muitos deputados parceiros do município de Goiânia e isso me alegra muito. Então fico feliz, o que foi dito pelo governador é a realidade, porque a Assembleia Legislativa hoje com grandes pautas para o nosso estado, quando eu digo nosso estado, reflete na nossa população goiana e também goianiense. As sessões na Assembleia Legislativa de Goiás são realizadas toda terça, quarta e quinta. E é aqui que é decidido o futuro do estado e dos mais de 7 milhões de goianos. Por isso é importante a participação do povo. Afinal, os cidadãos são os grandes responsáveis pela escolha dos representantes do poder legislativo. O poder emana do povo, para o povo e para o povo. Nós sabemos a importância que essa casa tem para trazer uma melhor qualidade de atendimento para o povo goiano. Aliás, são 246 prefeitos, vice-prefeitos, milhares de vereadores, secretários municipais que vêm até essa casa para buscar melhoras para as suas comunidades locais, as suas cidades, as suas regiões locais e além da praticidade, da infraestrutura que existe.